Dona Edivânia e as filhas, tudo bem? É Dona Edivânia. Edivânia. Ô, Dona Edivânia, como é que foi a experiência da senhora, a primeira fogueira santa da senhora? Qual foi o sangue que a senhora pôs no altar? Bem, o sangue que eu coloquei, quando eu cheguei no cenáculo do Espírito Santo, bispo, já estava acontecendo, entendeu? Já estava acontecendo o que? A campanha? A campanha, né, de Israel. Qual era a situação da senhora quando a senhora chegou na igreja? Bem, a minha situação era caótica, né? Só miséria, só miséria. Porque o esposo nos vícios, minhas filhas tudo doente, entendeu? E a vida financeira um fracasso. Peraí, o que o marido da senhora tinha? Que vício? Cocaína, crack, maconha, bebidas, cigarro. Eu imagino que para a esposa deva ser muito duro saber ou ver o seu marido nessa situação, porque quem vê aos olhos humanos é uma situação que não tem volta. Sim, senhor, bispo. E até porque tudo que nós tinha, ele destruía nos vícios, entendeu? E além disso, o que acarretava minhas filhas também com problemas de saúde. O que elas tinham? Uma tinha ataque. Ataque epilético? Exatamente. E a outra tinha insuficiência respiratória. E os médicos falavam que não tinha jeito, né? Eu tinha que conviver com aquela situação. Tanto a que tinha um ataque, como a outra... Não tinham cura? Não tinham cura. E aí a senhora chegou na igreja, estava na época da campanha de Israel como agora? Exatamente. Pela madrugada, desesperadamente, eu ligo a TV, aí conheci, né? Então eu disse, eu vou lá, porque eu vi falando que iria mudar. Quando eu chego aqui, o bispo está pregando. O que é que ele fala? Use sua fé. Use sua fé. Eu não esqueci isso. Então eu disse, usar sua fé, vou usar. Minha vida, do jeito que está, ela vai ter que mudar. Então, todo mundo subiu no altar, eu fiz a mesma coisa, subi o altar. Peguei minha envelope, desci. Colocar o sacrifício, né? Coloquei, nunca esqueci essa fogueira, porque esse sacrifício, o valor dele foi R$23. E aí? E aí não funcionou nada. Se estava pior, estava ruim, ficou pior, bispo. Pior. Passou-se 6 meses. Veio uma nova campanha de Israel. Eu disse, agora, entendia mais um pouco. Não tanto, mas eu já estava entendendo. Mas o meu coração estava amarrado. Quer dizer, R$23 não era nem o que seu marido gastava para as drogas num dia dele? Não, não, de forma alguma. E nem com as medicações das minhas filhas, entendeu? Só que não funcionou os 23, também não entendia nada, coloquei porque eu não sabia o que era. Então, passou-se 6 meses, o problema aumentou, chegou outra campanha de Israel. Eu me lancei novamente, né? Achei que me lancei, mas não foi, realmente. Então, quando eu chego, pego a envelope, vou gerar meu sacrifício, mas só que esse sacrifício não foi gerado, porque primeiro eu honrei meus compromissos, também não esqueço, coloquei R$120 na envelope. Quando eu subo aqui no altar, eu digo, agora vai acontecer. Coloquei, bispo, não aconteceu nada. Continuava fazendo muito mais para os remédios e para as drogas do seu marido. Exatamente, e a vida, aquela bola de neve, cada vez pior. Isso já foi o quê? 1 ano. Resumindo, quando foi que mudou? Na terceira. A terceira eu me revoltei. Aí eu peguei o espírito realmente da revolta. Eu disse, agora eu vou partir para o tudo ou nada. Eu parti para cima do diabo. Eu disse, minha vida agora não vai ficar do jeito que está mais não. Ó, diabo, na minha vida e da minha família, tu vai sair da minha vida. Então, o que foi que eu fiz? Subi mais uma vez, peguei. Só que foi diferente, bispo. Foi diferente porque tudo que eu tinha, isso aí eram os compromissos, né? Planos de saúde, dinheiro para feira, água, luz, conta telefônica, tudo, joias que eu tinha, entendeu? Vendeu? Vendi, faculdade da filha, colégio, tudo. Tudo que eu tinha. E ainda a gente achou pouco. Eu disse, filha, vamos à nossa fé, ainda vamos vender salgados e bombons. Então, sem conferir quanto que tinha. Quando chegou no dia, eu disse, vamos ver quanto é que tem. Que eu não contava, né? Eu só ia colocando lá. Eu disse, agora é tudo ou tudo.
Aí, quando eu fui conferir, bispo, tinha um valor de 10 mil reais. Aí, quando eu subi nesse altar e depositei, eu já desci com a certeza. E com certeza, bispo, tudo mudou. Porque minhas filhas ficaram curadas, meu esposo liberto. A vida que eu tinha que viver nas mãos de agiota, porque a empresa que a gente tinha sido falida, tinha acabado porque meu marido deu tudo pelas drogas. Então, hoje, bispo, eu conto os dias e os meses para que chegue uma fogueira, porque cada fogueira é uma surpresa. Quer dizer que ela está curada da epilepsia, não tem mais convulsão? Não. Está liberta dos medicamentos de... Sim. E você dá? Eu tinha problema de cansaço, mas graças ao Senhor Jesus, graças a Deus, é coisa do passado. E o marido livre das drogas? Livre das drogas, batizado e convertido, bispo. E tudo na guerra, né? Porque desceu daqui fazendo o que era para fazer, já saiu diferente. Exato, eu não cheguei ali não, bispo. Quando já coloquei aquela coisa, eu disse, não, é tudo ou tudo. Então eu senti realmente o Espírito Santo falando comigo naquela hora. Ele disse, não, você já está em posse de vitória. E o diabo já saiu. Uau, caiu. Caiu, bispo. Amém. Que Deus abençoe também.